Estamos no ano 25. Sim, aqui no Japão é o ano 25 da era Heisei. Apesar de ter adotado o calendário gregoriano há mais de um século, os japoneses ainda usam no dia a dia uma tradicional contagem dos anos, que acompanha o reinado dos imperadores. Heisei é o nome histórico do atual imperador Akihito. Nem toda mudança de imperador marca uma grande mudança cultural. Mas o fim da era Edo, que deu lugar à restauração Meiji na segunda metade do século XIX, essa gerou mudanças profundas na sociedade japonesa. O tradicional Japão feudal começou a se abrir para o mundo, começando por seus portos. Foi o fim dos samurais e dos shoguns, títulos militares concedidos diretamente pelo imperador. O Japão se modernizou e é hoje um dos países mais avançados do mundo. Mas muitos valores ainda sobrevivem. Um deles é o Bushido, ou espírito de guerreiro. Uma espécie de código de conduta, que numa tradução livre pode se aproximar do cavalheirismo, mas vai muito além disso. Passa por fidelidade, maestria em artes marciais e, principalmente, honra. Honra até na hora da morte. Sem os samurais, armas como espadas passaram a ser proibidas nas ruas de algumas cidades japonesas. Isso no início dos anos 1870. Então surgiram novas formas de se defender com as mãos vazias, mas com o mesmo espírito dos samurais, o Bushido. Talvez o principal nome dessa transição seja Jigoro Kano, o pai do judô. Terceiro filho de uma família bem estabelecida, com uma riqueza que vinha da fabricação e comércio do sake, Jigoro estudou a fundo artes marciais, principalmente o jiu-jitsu. Ele identificou que o aprendizado das lutas não seguia uma disciplina clara, era mais na base da observação, da tentativa e erro. E foi tentando melhorar isso que Jigoro Kano desenvolveu o judô. Aos 23 anos de idade, quando terminou de estudar jiu-jitsu na Universidade de Tóquio, Jigoro Kano alugou um quarto aqui nesse templo budista. Com 12 tatames, montou o primeiro dojo. Com 9 alunos, inaugurou a primeira turma. O templo era outro, mas o local era esse mesmo. Foi bem aqui que nasceu o judô. Era o início de 1882. Em poucas semanas, o sensei Kano e seus alunos quebraram o piso e as paredes do templo. E Jigoro Kano foi convidado a levar suas aulas para outro lugar. E foi assim que, em fevereiro daquele ano, ele fundou a Kodokan, o primeiro e mais tradicional instituto de judô do mundo. No começo, a luta ficou conhecida no Japão como Kanoryu Jiu-Jitsu, ou Jiu-Jitsu no estilo Kano, antes de ser reconhecida como o Caminho Suave, ou Judô. As histórias do judô e de Jigoro Kano são tão entrelaçadas que é difícil dizer se o Museu da Kodokan conta a trajetória da luta ou do seu criador. Jigoro nasceu na cidade de Hyogo, 300 quilômetros ao sul de Tóquio. E foi recebido no mundo com essa pequena espada, chamada Mamori Katana, ou Espada de Proteção. Foi um presente de seu pai, Mareshida Kano. Sempre viveram com simplicidade. O maior exemplo disso é o judogi usado por Jigoro Kano durante toda a vida.
Ele foi costurado e remendado incontáveis vezes e era reforçado com barbante para ser mais resistente e durar como durou por tantas décadas. O judogi é uma das peças mais representativas do museu. Do lado de fora, uma estátua imortaliza a figura do mestre. E ao fundo, nesse Kodokan, lugar para o aprendizado do caminho. O prédio que é a sede da Kodokan desde 1958 não parece ter nada de especial. Não revela toda a história que guarda lá dentro. Logo na entrada, um lema escrito à mão pelo próprio Jigoro Kano. Jundo Seisho, ou siga o caminho correto para a vitória. O sensei sempre dizia que a vitória obtida contra a passa é muito pior que a derrota. Essa é uma lista de inscrição dos primeiros alunos da Kodokan. Eram pessoas em busca de uma forma nova de se defender, mas preservando os valores tradicionais. O Bushido está presente em cada etapa do aprendizado do judô. Do quarto de 12 tatames no templo para prédios cada vez maiores, o crescimento do número de interessados fica claro em fotos históricas que mostram aulas para grandes audiências. Pensar que tudo começou com uma apresentação para veteranos samurais, representada nessa gravura. O sonho de Jigoro Kano era espalhar pelo mundo a arte que ele criou. Nessas imagens, ele aparece com um inseparável bigode e em trajes europeus. Isso porque ele estudou na Inglaterra e em 1909 se tornou o primeiro japonês a fazer parte do Comitê Olímpico Internacional. Como o judô conquistou o mundo e chegou aos Jogos Olímpicos, nós vamos mostrar no próximo programa da segunda parte desse especial. Kodokan, o caminho do judô. Determinação e ambição nunca faltaram a Jigoro Kano, o criador do judô. Depois de desenvolver e estabelecer o judô no Japão, ele queria levar a arte marcial para o mundo. Foi estudar na Inglaterra em 1889 e 20 anos mais tarde se tornou o primeiro japonês a integrar o Comitê Olímpico Internacional. Ele conseguiu que sua arte chegasse à Europa, à África e à América, criando condições para que o judô se tornasse modalidade olímpica. Jigoro Kano faleceu em 1938 e não viveu para ver isso acontecer. No Brasil, um aluno da Kodokan mudou a história das artes marciais. Mitsuo Maeda, muito mais conhecido como Conde Koma. Baixo e leve, Maeda somou mais de 2.000 vitórias. O que aprendeu com Jigoro Kano, Maeda levou para o Brasil, onde o caminho dele se cruzou com o da família Gracie. Foi desse encontro que nasceu o jiu-jitsu brasileiro. A lista de alunos da Kodokan que ganharam prestígio internacional é longa, mas um deles se transformou em lenda. Shiro Saigo tinha características únicas, a começar pelos pés. Ele tinha dedos muito compridos, inclusive chegou a ganhar o apelido de pé de polvo. Por isso ele aplicava golpes que nunca mais ninguém conseguiu repetir. Ele também tinha uma técnica muito violenta e ficou conhecido como Tempestade na Montanha, porque jogava tudo para baixo. No livro de registros da Kodokan, os alunos escreviam à mão um juramento e depois assinavam com o Hankō, um carimbo que até hoje é usado no Japão. Shiro Saigo preferiu assinar com o próprio sangue. Yamashita Yoshitsugu, pródigo aluno de Jigoro Kano, também foi fundamental na expansão do judô. No início do século XX, ele foi para os Estados Unidos dar aulas particulares para o então presidente Theodore Roosevelt. As aulas aconteciam dentro da Casa Branca. Era o primeiro passo para o judô ganhar a América. A popularização do judô também superou preconceitos. Keiko Fukuda, com 1,5 m de altura e apenas 45 quilos,
personificou a força feminina. Ela fez parte da primeira turma de lutadoras da Kodokan e defendia que as mulheres deveriam ser graciosas sempre. O judô entrou nas Olimpíadas nos Jogos de 1964, realizados em Tóquio. Só passou a valer medalhas para as mulheres a partir dos Jogos Olímpicos de Barcelona em 1992. A arte marcial se consolidou como esporte global e acessível a todos. Enfim, o projeto de Jigoro Kano estava completo. Uma série de escândalos abalou a imagem do judô mais tradicional do mundo. Em janeiro, o bicampeão olímpico Masato Uchishiba foi condenado a 5 anos de prisão pelo estupro de uma judoca. Ele entrou com recurso no Supremo Tribunal de Tóquio. Em maio, Jiro Fukuda, um diretor da Federação Japonesa de Judô, admitiu que tentou beijar à força um atleta da seleção em 2011. Depois da confissão, Fukuda renunciou ao cargo. Sonoda sucumbiu às denúncias e abandonou a seleção em janeiro. Não bastasse os escândalos, autoridades detectaram irregularidades financeiras na Federação Japonesa de Judô. Com isso, o governo reteve parte da verba destinada à modalidade. A situação tornou insustentável a permanência de Haruki Uemura na presidência da entidade. O novo escolhido para o posto é Shoji Muneoka, importante executivo do setor metalúrgico e, pela primeira vez, alguém de fora do quadro da federação. Uemura, que foi campeão olímpico nos Jogos de Montreal em 1976, preside a Kodokan desde 2009. A Federação de Judô e a Kodokan são entidades distintas. Mas a escola, criada por Jigoro Kano, não fica imune à onda de escândalos. Falta um ídolo nacional em atividade. Ryoko Tani é considerada a melhor judoca da história. 7 vezes campeã mundial e bicampeã olímpica, Ryoko se aposentou depois das Olimpíadas de Pequim. Outra lenda, Kosei Inoue, tricampeão mundial e campeão olímpico, pendurou a faixa 5 anos atrás. Esse jornalista esportivo do Mainichi Shimbun, um dos mais importantes jornais do Japão, acompanha com preocupação o atual momento do judô japonês. É muito difícil. Conforme foi se espalhando pelo mundo, o judô foi mudando. E o judô japonês precisa aceitar essas mudanças. O Japão precisa mostrar para o mundo a essência do pensamento de Jigoro Kano quando ele criou o judô. Senão, não faz sentido. A Kodokan não está diretamente envolvida nos escândalos. É nesse momento que a influência da escola tem que aparecer para reforçar o legado de Jigoro Kano. Essa imagem do que é a Kodokan, quem é do meio do judô sabe o que é, mas o japonês normal não sabe. Mirando os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, a Kodokan espera produzir um novo campeão. Uma medalha de ouro que poderia recuperar o prestígio do judô japonês e voltar a atrair jovens de todo o mundo para os seus tatames.